partir desta quarta-feira, os aposentados por invalidez e os pensionistas inválidos que recebem benefícios da Previdência Social não vão ser mais obrigados a realizar exames de perícia médica da Previdência Social ao completarem 60 anos de idade. A lei que autoriza a isenção desta prática foi publicada na edição desta quarta-feira do Diário Oficial da União. De acordo com o texto, a isenção não se aplica nos casos em que o pagamento do benefício devido ao segurado ou dependente do incapaz será feito a terceiros, como tutor, cônjuge, pai ou mãe, e também quando a perícia médica solicitada pelo aposentado ou pelo pensionista será para verificar a recuperação da capacidade de trabalho. Para mais informações, acesse o site do Diário Oficial da União. De Brasília, Daniela Almeida.